ser caminho. Havia um céu sem medida, antes da via ser dita. Havia uma altura que não cabia no nome, e anjo não surgiu. Já pesava sobre o invisível, como abóbada sem começo. Imaculado alto céu do paraíso celestial, para os olhos da cúpula da epítome, mas para os mundos apenas um pressentimento de ruína sagrada. Seu brilho não consola, seu ouro não acolhe. Cada caridade em anjo é uma lâmina suspensa sobre os séculos. Cada silêncio é um decreto anterior ao sol. Jin Shang Wu Ming Yanzhu Kai Men Shuang Guang Wu Mi. Jin Shang Wu Ming Yanzhu Kai Men Shuang Guang Wu Mi. Lá se ergueram os novinatos, colunas da interioridade imensurável, rostos do núcleo, espinhas do abismo, auroras que aprendem a não cair. Mas do outro lado do mesmo trono respiravam os 9 desvelate, rasgos do véu, coroas do desencobrimento, fendas que obrigam a verdade a emergir. Eras infinitas passaram como oceanos esmagados entre seus passos. Inatos queriam o centro absoluto, desvelado queria a revelação sem retorno. O domínio gêmeo tremia como sino rachado dentro do vazio. Yin Tian Lai Kai Shen Hu Fan Yong Zhu Men Tong Kai. Por isso Yanzhu é belo demais para ser chamado de pai. Seu paraíso é uma arquitetura de pressão. Seu céu é uma muralha viva. Quem contempla sua face sem preparo não encontra êxtase, encontra sentença. Quem escuta seu nome não recebe consolo, recebe peso acima de toda pureza aparente. Anjo conserva a cicatriz eterna entre recolhimento e desvelamento. A guerra que refinou o próprio domínio até transformá-lo em majestade terrível. Shao Feng, Grupo Pipa do Anun, Lin Zong Zhen Kong. Então, os séculos deixaram de separar os inimigos. O sangue de um caminho começou a correr no corpo do outro. As armas tornaram-se espelhos, as feridas tornaram-se portas. O que por eras foi guerra tornou-se mistura. O que por eras foi mistura tornou-se destino. E o destino começou a erguer uma única presença acima das duas soberanias. Esta é a abertura do inimigo maior, não um deus de trono simples, mas o domínio onde até o paraíso carrega Denki Shen Yuan Hei Liang Dao Gi Xin Jiang Guan Zhen Lu. Do céu do paraíso celestial, domínio gêmeo, gêmeo. Antes da sílaba iana,
antes da boca do céu aprender o peso do som. Yana. Não como palavra nascida, não como conceito reunido, mas como o primeiro contorno admissível na carne invisível do inominável. Quando nem a luz ousava chamar-se luz, foi Yana quem cintilou sem ruído, a aurora interna do que jamais precisou amanhecer. Ela não fala, mas prepara toda fala. Ela não ordena, mas inclina o abismo a aceitar uma superfície em si. Shuang Wang Wei Sheng Yana Wu Ming Gong Xin Chu Sheng. Yana é a primeira lucidez sem violência, o lampejo que não rasga, o brilho que não fere. Não é mente porque mente já seria tarde, não é verbo porque verbo já seria queda, não é doutrina porque doutrina já seria muralha. É inteligência do tão antes de tornar-se caminho. O pressentimento da forma antes da forma, a respiração secreta do núcleo quando sem fundo aceita ser entrevisto, sem dividir, sem observador, espelho, ling, ambulai, shen, shao, nei, ting, wuxi, ji, men. Os posteriores chamariam isso de princípio, os mundos menores chamariam isso de visão, os cultivadores tardios chamariam isso de iluminação, mas todos chegariam atrasados diante de Yana, porque Yana não ilumina um objeto. Yana torna possível a interioridade contemplável. Ela é a curva silenciosa pela qual o absoluto consente em não permanecer inteiramente opaco. Nesse consentimento já tremem as raízes de todos os nomes futuros e a memória terrível de Yanzu. Antes disso a guerra se tornar história. Jin Shen Ruang Yamai Judong Yana Zhao Xin. Céu imaculado, Yana é sua primeira aurora interior. Nada nela é fraco, sua sutileza é esmagadora, sua delicadeza pesa mais que montanhas, porque somente o que é fino bastante pode tocar o indizível sem quebrá-lo. Por isso quando Yana desce sobre um ser, não lhe entrega poder imediato. Arranca dele o ruído, consome a pressa, desfaz a mentira da linguagem fácil e o deixa diante na nudez daquilo que em si ainda não se tornou voz. Wang erbu yao shen erbu yan yana kai xuan. Wang erbu yao shen erbu yan yana kai xuan. Primeira aurora sem manhã, ó face sem rosto do pensamento original, ó brilho anterior ao verbo, permanece acima dos mundos como sentença suave. Que toda fala se curve diante do teu limiar, todo nome se lembre de sua dívida, que todo caminho reconheça. Antes da via,
houve claridade interior antes do cântico. Houve inclinação antes do tal respirado. Houve Yana. Depois da primeira aurora, ergueu-se a espinha. Depois do contorno veio o centro. Juna não nasceu como trono, não desceu como coroa, não foi imposto como lei sobre o vazio. Ele surgiu como a dignidade do eixo, a coluna secreta que impede a luz interna de escorrer em dispersão. Yana é a primeira translucidez. Juna é o peso que a reúne sem aprisioná-la. No coração de Anju, onde até o brilho pode perder-se em infinitude, Juna permaneceu. Song Sou Dong Song Juna Le Shin Tian Ji Ningu. Nem toda abertura torna-se núcleo, nem todo lampejo suporta durar. Há visões que se dissolvem por falta de eixo, há grandezas que se quebram por excesso de expansão. Juna responde a esse risco primordial. Ele é a centralidade silenciosa, a linha viva que atravessa o abismo sem endurecer em prisão. Não contém pelo medo, não governa pelo peso morto. Sustém porque carrega a gravidade adequada para que a interioridade continue interioridade e não se degrade. Ego disperso. Hei Wang Yi Zong Shen Mai Ru Gang Go Piano Lu Yi Yong. Hei Wang Yi Zong Shen Mai Ru Gang Go Piano Lu Yi Yong. Por isso Juna é terrível aos seres fragmentados. Tudo que vive de ruptura o teme, tudo que respira de dispersão o rejeita, porque diante dele a mentira do centro falso desaba. Juna distingue eixo de pose, coluna de fachada, nobreza interior de trono vazio. Sua presença não grita, mas endireita. Sua força não explode, mas se alinha quando ele se ergue. Até o caos aprende que existe uma verticalidade que não pode ser corrompida por ruído nem por vertigem. Dong Shimbuki Jianggu Zen Li Zhou Guan Tang Kim Ming. Dong Shimbuki Jianggu Zen Li Zhou Guan Tang Kim Ming. Os navinatos. Juna é a espinha do organismo. Ele não substitui os outros, mas torna possível que os outros não se desfaçam em brilho sem forma. Yana abre, Juna profunda. Moara acolhe, Juna sustém. Kai emite, Juna mantém o gesto fiel ao núcleo. Sem ele o pensamento primordial seria aurora sem coluna. Com ele o pensamento original aprende posição, não posição dogmática. Não rigidez doutrinária, mas postura ontológica diante do sem fundo. Esse é o segredo de sua majestade. Xin Xin Yu Zhou Xin Yuan Yu Gao Juna Bumi. Xin Xin Yu Zhou Xin Yuan Yu Gao Juna Bumi. Ó eixo sem ostentação, ó coluna invisível do pensamento original, ó centro que não se exibe, por isso não cai, permanece acima das eras como medida. Que toda interioridade falsa seja quebrada diante de ti, que todo brilho sem espinha
se desfaça o teu peso, que todo ser aprenda. A primeira luz não basta, a primeira visão não basta, a primeira aurora ainda precisa de um centro, e esse centro antes dos mundos foi Juna. Siana foi a aurora, e Juna se ergueu como eixo. Moara abriu o interior que não se fecha. Não veio como falta, não nasceu como carência. Não é ausência pobre, nem buraco morto, nem intervalo vazio entre duas presenças. Moara é o oco santo, a taça anterior ao barro, vale cujo poder não depende de muralhas. A cavidade viva onde o inominável acolhe sem diminuir-se no coração de Anzu, onde toda grandeza corre o risco de endurecer cedo demais. Moara preserva a porosidade do abismo. Kongu, Shengyuan, Moara, Kaishin, Shuai, Bujin. Que tenta tornar-se absoluto precisa passar por Moara, ou apodrece em sua própria rigidez. Porque o centro sem cavidade vira brisa, uma luz sem receptividade vira tirania. O eixo sem abertura vira pedra cega. Moara impede essa queda, ele não destrói a forma verdadeira, ele a impede de confundir-se com totalidade. Seu vazio não é negação, é fecundidade inviolável. Nele a interioridade aprende a conter, sem capturar, a receber sem possuir, a guardar o mistério sem convertê-lo em cofre. Shuzhong Yu Ming Shen Huru Hai Gumen Chang Kai. Novinatos respiram como organismo. Moara é a câmara em que todos podem permanecer vivos. Yana brilha, mas Moara lhe dá espaço. Juna sustém, mas Moara o impede de fossilizar. Se cairá, abre passagem, mas é Moara quem torna a abertura habitável. Xiana reflete, mas sem Moara o espelho seria lâmina sem profundidade. Ryoma pulsa, mas sem Moara o ritmo seria só repetição mecânica. Tora linha, mas sem Moara a justeza degeneraria em regra endurecida. Shao na vela, mas é Moara quem torna o véu fértil e não estéril. E Wuhan dissolve a idolatria, porque Moara já havia tornado cada face incompleta por natureza. Gongerbu, Rongerbuzu, Moara Gentin. Há uma mansidão terrível em Moara. Os fracos a confundem com passividade. Os apressados a chamam de vazio inútil. Mas os que vêm mais fundo tremem, porque reconhecem ali o poder de conter o ilimitado sem estourar, de sustentar o centro sem endurecer, de tocar a fonte sem profaná-la. Moara é útero ontológico, não por delicadeza sentimental, mas porque nele o sem fundo permanece capaz de gerar sem esgotar-se. Tudo que é realmente alto deve possuir em si uma câmara de não fixação, um espaço onde
o excesso de si mesmo possa curvar-se. Essa câmara, antes dos mundos, já era Moara. Haishin, Hugo, Kong, Mai, Jiang, Ning, Shuling, Zhao, Yuan. Haishin, Hugo, Kong, Mai, Jiang, Ning, Shuling, Zhao, Yuan. Oval anterior às formas, a taça que não se mede pela borda. Ó, receptividade que não perde dignidade, permanece no centro de toda grandeza verdadeira. Que todo poder sem vazio se parta diante de ti. Que toda luz sem cavidade se torne pó. Que todo ser aprenda. Não basta brilhar, não basta sustentar, não basta abrir. É preciso conter sem fechar. É preciso ser vasto por dentro. E esse segredo no corpo antigo de Yanzu sempre foi Moara. Sempre foi Moara. Depois da aurora, do eixo e da cavidade, veio a passagem. Kyra não nasceu como explosão, não rasgou vazio em fúria cega. Não foi transbordamento bruto do poder. Kyra foi o primeiro gesto correto, a primeira abertura alinhada, a primeira concessão do recolhimento ao movimento, sem que o núcleo se partisse em ruína. Quando Yanju ainda guardava seus céus como segredo insuportável ao verbo, Kyra tornou possível a fenda obediente, a porta que se abre sem trair a câmara que a sustenta. Kai Membulai, Yo Wan Jin Chu Dong Kong Gu Fa Shang. Há aberturas que profanam, há passagens que violentam, há nascimentos que já começam em exílio. Kyra não pertence a nenhuma dessas quedas. Ele é missão fiel, um movimento que não esquece sua fonte, o impulso que não se rebela contra o centro, aquilo que deixa vestígios sem perder origem. Por isso sua força é mais terrível que a da violência. Ele prova que o absoluto pode mover-se sem deixar de ser absoluto, que o interior pode inclinar-se para fora, sem apodrecer em espetáculo, que a profundidade pode tocar o linear, sem converter-se em superfície vazia. Jamshi Kai Guan Shen Mai Budu Wan Shen Shi Hu Men. Nos 9 natos, Kyra é a primeira respiração para fora. Yana permite a inteligibilidade, Zuna sustenta, Moara lhe dá câmara e fecundidade. Mas é Kyra quem consente gesto, é ele quem responde a pergunta que treme no coração da origem. Como um deixa marca sem deixar de ser um, como a interioridade toca a manifestação sem cair no mercado das formas rasas. Como o pensamento original atravessa o limiar, sem despedaçar sua soberania. A resposta não é pressa, não é conquista, não é conquistado fora pelo dentro. A resposta é Kyra, a porta viva, a emissão sem traição, abertura que ainda carrega a disciplina do abismo. Linguan Zhao Lu Xuan Ji Shu Ai Kai Erbu San. Que é falso se abre cedo demais. Tudo que é impuro quer aparecer sem ter sido gestado. Tudo que é frágil confunde manifestação com exibicionismo.
Caia. Condena essas apressadas exteriorizações diante dele, o gesto inútil se desfaz. A fala que não nasceu do centro vira poeira. A porta sem eixo cai sobre si mesma. A emissão sem vazio torna-se ruído porque caia. Não abre por vaidade, ele abre por necessidade ontológica. Sua função não é mostrar, sua função é permitir a travessia legitimado que estava pronto para existir sem degeneração. É por isso que, mesmo sendo passagem, ele permanece severo. Mesmo sendo porta, ele continua sagrado. Mesmo sendo gesto, ainda fala a língua do silêncio primeiro. Cai luz em Jimbu, Shubuan, Shengguan, Changmin. Porta de um criado, ofenda que não trai o centro. A passagem austera da interioridade permanece acima de todo nascimento impuro. Que nenhuma emissão sem raiz te imite, que nenhuma palavra sem núcleo atravesse teu limiar. Que todo ser aprenda. Não basta conter luz, não basta ter eixo, não basta possuir cavidade. É preciso saber abrir, é preciso saber emitir sem quebrar-se. É preciso saber tocar o fora sem abandonar a majestade do dentro. E esse segredo, antes dos mundos e acima dos nomes, sempre foi Caia. Depois da aurora do eixo, da cavidade da porta, veio a limpidez que não divide. Xiana não é luz comum, não é brilho lançado contra um objeto, não é visão que conquista pelo corte. Xiana é a transparência interior, pela qual a origem se inclina sobre si, sem produzir cisão grosseira, sem tornar-se duas coisas, sem cair na pobreza de um observador diante de um observado. No seio antigo de Yanzhou, onde até a claridade podia tornar-se violência, Xiana permaneceu como espelho vivo, sem trinca, sem orgulho, sem ruído. Xuanjing Gulai, Xiana Zhao Jinei Guangzhang Kun. Toda visão inferior vê aquilo que contempla. Toda lucidez impura quer possuir o que revela. Toda consciência pequena transforma o mistério em objeto de domínio, o troféu do entendimento. Xiana nega essa degradação, ela não captura, ela não invade, ela não mutila a profundidade pra chamá-la de compreensível. O seu poder é mais alto, tornar o interior legível para si, sem profanar sua dignidade. Por isso Xiana é temida, até por claridades que se julgavam soberanas, porque diante dela se expõe a diferença entre conhecer por conquista e conhecer por transparência. Erbu Janjing Erbu Du Shenjing Kong Yuan. Nos nove inatos, Xiana é o espelho que não se torna ídolo. Yana abre inteligibilidade, Juna lhe dá coluna.
Moara conserva abertura fecunda. Kyra permite gesto, mas é Chiana quem concede legibilidade interior ao que já possui centro, cama e passagem. Sem ela, o pensamento original permaneceria admissível, porém ainda obscuro a si mesmo em sua própria grandeza. Com ela, não se divide para ver-se, ele apenas se torna translúcido na continuidade de sua própria soberania. Esse é um milagre terrível de Chiana. Consciência sem separação, visão sem corte, claridade sem arrogância. Lin Jin Zhao Bu Yuan Xin Ru Shui. Os fracos confundem Chiana com suavidade. Os ignorantes a tomam por delicadeza vazia, mas há peso de mundos em sua pureza, porque refletir sem fratura exige uma força mais absoluta do que a de quebrar e dominar. Somente aquilo que é pleno de eixo e vasto de interior pode tornar-se espelho sem dissolver-se em vidro morto. Chiana, essa plenitude translúcida, quando ela desce sobre um ser, o excesso de máscara cai, o teatro da mente se desfaz, o ruído do ego perde consistência e resta apenas a possibilidade terrível de ser visto por dentro na medida exata do que se é. Jingwen Ming Shujin Zen Shan Shanabu Mei. Espelho sem trinca do pensamento original. Ó claridade que não mutila, ó visão que não divide o abismo contra si mesmo. Permanece acima das consciências impuras como sentença. Que toda lucidez arrogante se estilhasse diante de ti. Que toda visão de conquista se dissolva no teu peso. Que todo ser aprenda. Não basta abrir, não basta sustentar, não basta conter, não basta omitir. É preciso refletir sem romper, é preciso conhecer sem violentar. É preciso tornar-se transparente a origem, sem deixar de ser inteiro. Esse segredo, antes dos mundos, sempre foi Chiana. Depois da aurora, do eixo, da cavidade, da porta e do espelho, veio o compasso. Ryoma não surgiu como relógio, não nasceu como contagem, não veio como sucessão pobre de instantes alinhados. Ele é mais antigo que o tempo e mais profundo que qualquer medida. Ryoma é a respiração do incriado, a cadência interior pela qual o que jamais nasceu ainda se impulsa, circula, permanece em curso sem depender de começo ou fim. No corpo vasto de anjo, onde tudo poderia fixar-se em eternidade imóvel, Ryoma trouxe um movimento fiel que não rompe o centro nem dissolve a profundidade. Ryoma Changshe Bushinru Chao Xieshi. Há movimentos falsos que correm por ansiedade, há fluxos menores que apenas repetem, há ritmos degradados que se tornam engrenagem.
cansaço mecânico, fome de continuidade vazia. Yoma não conhece essa decadência. Seu curso não vem da falta, mas da plenitude que respira. Ele não gira por prisão, mas por fidelidade ao núcleo. Ele não prossegue porque teme cessar, mas porque no seio do pensamento original a permanência também precisa de pulsação. Por isso sua força é silenciosa e imensa. Faz com que o eterno não apodreça em rigidez. Faz com que o estável não congele em morte. Faz com que o sem fundo ainda possua música dentro de si. Shilai Shiku Shenmai Bo Shui Yambo Changming. Luz nova inatos. Ryoma é a respiração do organismo inteiro. Yana oferece aurora, Juna lhe dá a coluna, Moara lhe conserva espaço, Kaira abre passagens. Yana permite transparência, mas é Ryoma quem impede que tudo isso exista apenas como lampejos isolados. Ele costura os princípios em continuidade viva. Ele transforma faces em organismo, potências em circulação, interioridade em compasso inviolável. Sem Yoma haveria grandeza, mas não haveria curso. Haveria visão, mas não haveria duração. Haveria centro, mas não haveria respiração. Seu dom é esse: da sequência sem mecanizada, fluxo sem dispersada, permanência sem endurecer. Shi, Shi, Dong Yuan Lin, Chao Puduan Ryoma Gigen. Chamam isso de ritmo porque não sabem nomear o que excede o tempo. Os sábios tardios chamam isso de harmonia porque não suportam encarar sua gravidade mais em anjo. Yoma é mais que ambos, ele é a prova de que o absoluto não é um bloco morto. É a evidência de que o mais alto pode pulsar sem cair na instabilidade do baixo. Quando Yoma desce sobre um ser, ele desfaz a pressa, corrige o excesso, quebra a repetição vazia e força a alma reaprender a diferença entre movimento e agitação. Só então surge a cadência digna, não a do mundo cansado, mas a do incriado respirando por trás do mundo. Kushauru Longjin Boru Yuan Wokin Woji. Respiração anterior ao tempo, ao compasso do que jamais precisou nascer, ao curso fiel do pensamento original. Permanece acima de toda repetição degradada como sentença. Que todo ritmo mecânico se despedace diante de ti. Que toda continuidade vazia perca seu trono. Que todo ser aprenda, não basta abrir, não basta sustentar, não basta conter, não basta refletir. É preciso pulsar sem cair, é preciso durar sem endurecer. É preciso mover-se como se o próprio abismo respirasse. Yoma trouxe movimento fiel. Que não rompe o centro nem dissolve a profundidade. Yoma Changshi Bushinu Chao Bushi Eshin. Depois da aurora do eixo,
da cavidade da porta, do espelho e da respiração, veio a justeza. Taora não nasceu como estrada, não surgiu como regra, não foi traçado por mão exterior sobre o vazio. Ele é mais antigo que os caminhos e mais profundo que qualquer doutrina da passagem. Taora é a conformidade viva entre núcleo e gesto, a precisão silenciosa pela qual o pensamento original não apenas possui interioridade, mas sabe mover-se em fidelidade absoluta à sua própria fonte. No corpo imenso de Yanzu, onde até a grandeza poderia desviar-se por excesso de potência, Taora permaneceu como a direção justa, que não precisa de moral para ser reta. Taoluei kai Taora Gishin Senmai Tong Yuan. Há movimentos poderosos que ainda são errados. Há centros grandiosos que se inclinam para fora de si. Há aberturas magníficas que já nascem em desvio. Taora distingue tudo isso sem hesitar. Ele não corrige pela censura, não governa pelo medo, não sustenta a ordem por rigidez exterior. Seu poder é mais alto, fazer com que a própria profundidade encontre sua inclinação correta. Por isso Taora não é lei imposta, mas lei interna. Não é disciplina morta, mas consonância viva. Não é caminho ensinado, mas a raiz invisível de todo caminho verdadeiro. Shengishiru Shou Ling Lubu Pian Shen Xin He. Nos 9 natos, Taora é a via antes do nome via. Yana oferece inteligibilidade. Junada, Eixo, Mora conserva abertura. Kaira consente emissão. Shana torna o interior translúcido. Ryoma concede continuidade. Mas é Taora quem reúne tudo isso numa direção sem falha. Sem ele haveria grandeza, mas ainda haveria risco de desvio. Haveria centro, mas talvez sem justeza. Haveria movimento, mas não há garantia de fidelidade ao núcleo. Taora sela essa fidelidade. Ele é a inclinação correta do absoluto, quando toca a possibilidade de manifestação, sem perder sua dignidade anterior ao mundo. Lu Zhengu Shi Shen Zhengu Cha Taora Changkung. Os céus menores chamariam Taora de caminho, porque não podem suportar sua profundidade total. Os sábios tardios o reduziriam à harmonia, à ordem, a equilíbrio, mas todos falariam apenas de sua sombra. Ei, Yanzu, Taora é mais terrível. Ele é a sentença que pesa sobre toda manifestação falsa. Diante dele o gesto impuro perde forma, a direção orgulhosa quebra seu próprio pescoço. A ordem exterior sem raiz no centro apodrece, porque Taora não abençoa o que apenas parece correto. Dele exige consonância real entre origem, eixo, emissão e curso. Só então o movimento merece existir. Só então a via deixa de ser palavra e torna-se estrutura respirada pelo próprio ser. Changlugi Zhen Guan Hengoi Zhen Dao Neiming. Ó justeza anterior às estradas,
Ó direção viva do pensamento original, ó fidelidade sem moralismo, permanece acima de toda ordem falsa como sentença. Que todo caminho sem raiz se despedace diante de ti. Que toda harmonia aparente perca seu brilho. Que todo ser aprenda. Não basta abrir, não basta sustentar, não basta conter, não basta refletir, não basta respirar. É preciso mover-se corretamente. É preciso tocar a manifestação sem desviar do núcleo. É preciso fazer da profundidade uma direção. E esse segredo, antes dos mundos, sempre foi Taura. Depois da aurora, do eixo, da cavidade, da porta, do espelho, da respiração e da justeza, veio o véu. Shauna não nasceu como ocultação covarde. Não surgiu como pobreza do não saber. Não foi uma sombra lançada por fraqueza sobre a luz. Ela é mais alta que a claridade apressada, e mais nobre que o entendimento que tudo devora. Shaona é a profundidade velada, a reserva sagrada do pensamento original, o poder pelo qual a fonte se deixa entrever, sem entregar seu núcleo ao consumo da superfície. No corpo imenso de Anzu, onde até a revelação poderia degradar sem excesso, Shaona permaneceu como véu fértil do abismo. Shayin Bumi Xuan Mo Chang Kun Yuan Shan Lei Kang. É ignorância, nem toda claridade é verdade. Há luzes que empobrecem o mistério e há sombras que protegem a origem. Shaona conhece essa distinção melhor que todos os céus tardios. Ela não esconde por medo, ela vela por dignidade. Ela não recusa a revelação, ela regula sua medida. Seu poder é permitir indício, símbolo, eco, sonho, pressentimento, sem deixar que o coração da fonte seja reduzido a objeto vulgar do entendimento. Por isso Shaona é severa. Ela preserva o direito do abismo de não ser totalmente convertido em superfície. Ling Zong Gyu An An Zong Gyu Yuan Shaona Shouman. Nos 9 inatos, Shaona é o véu funcional do organismo. Yana abre inteligibilidade, Shuna lhe dá centro. Moara mantém porosa, Kaira faz tocar manifestação. Shana concede transparência, Hyun oferece continuidade. Taora lhe dá a direção justa, mas é Shaona quem impede que toda essa majestade se transforme em sistema fechado, em exibição excessiva, em claridade vulgar que se vende como totalidade. Sem ela, a interioridade seria devorada pela fome do desvelamento absoluto. Com ela o pensamento original conserva sua profundidade inviolável. Ela não nega a face, ela preserva o que está além da face. Xuan Men Wei Li Shen Jing Bu Po Ling Sha Zhang Bing Bing Bing. Os seres inferiores odeiam Shaona, porque
grandes reconhecem nela a misericórdia terrível da fonte. Sem véu, o excesso de luz queimaria. Sem reserva, a origem seria profanada. Sem penumbra, a profundidade perderia densidade. Chão, guarda o ponto em que a revelação ainda sabe ajoelhar-se diante do que a excede. Por isso seu véu não é negação, é fertilidade, é preservação. É a sombra viva que mantém o infinito respirável, sem torná-lo pequeno demais para ser absoluto. Anguru yuan shaguambo jin fan xinjiang ye. Ó véu que não mente, ó reserva sagrada do pensamento original. Ó sombra fértil que protege o coração do abismo. Permanece acima de toda claridade, vulgar como sentença. Que toda revelação apressada se despedace diante de ti. Que todo entendimento arrogante perca sua língua. Que todo ser aprenda. Não basta abrir, não basta sustentar, não basta conter, não basta refletir, não basta respirar, não basta mover-se corretamente. É preciso saber velar, é preciso deixar o mistério respirar. É preciso proteger a fonte até dela mesma ser consumida. E esse segredo, antes dos mundos, sempre foi Shauna. Depois da aurora do eixo, da cavidade da porta do espelho da respiração, da justeza e do véu, veio a liberdade que impede toda idolatria. One não nasceu como negação vazia, não surgiu como recusa estéril, não foi um gesto de destruição cega contra as outras faces. Ele é mais alto. One é a soberania da não fixação, o poder pelo qual nenhuma grandeza parcial usurpa o lugar do todo no corpo antigo de anjo, onde cada princípio carrega força suficiente para ser confundido com o absoluto. One permaneceu como lembrete vivo de que toda face é face de algo maior. Hambuju Yuanmen Changkai Wan Shigi Kong. Hambuju Yuanmen Changkai Wan Shigi Kong. Sem One, a aurora viraria dogma, o eixo endureceria em trono, a cavidade apodreceria em passividade, a porta se degradaria em impulso cego, o espelho congelaria em lucidez soberba, a respiração cairia em repetição mecânica, a justeza tornar-se a doutrina, o véu se perderia em obscurantismo. Por isso One não combate os outros 8 como inimigo, mas os liberta do pecado de parecerem suficientes. Seu poder não é apagar a grandeza, é devolvê-la à sua condição de janela, é quebrar a pretensão do princípio singular antes que ele se proclame inteiro. Bukibuji, Shenquamboju, Inian Feizong. Hambuju Yuanmen Changkai Wan Shigi Kong. Hambuju Yuanmen Changkai Wan Shigi Kong. Nos 9 natos, One é o guardião invisível da unidade. Ana abre inteligibilidade, mas One impede que ela se feche em conceitos. Shuna sustém o centro, mas One impede que ele se adore a si mesmo. Ora acolhe, mas One a protege da inércia vazia. Cair emite, mais One a salva do exibicionismo do gesto. Shana reflete, mais One a livra da tirania da claridade. Ryoma pulsa, mais One o preserva da mecânica sem alma. Da hora linha, mais One impede de vir a lei morta. Chão na vela, mais One
Wan impede de transformar o mistério em nevoeiro estéreo. Shimbusu Bashiriri Tongi Wan Ushu. Os seres menores temem Wan, porque vivem da posse, da fixação, da necessidade de chamar alguma parte de tudo. Mas a soberania verdadeira não se deixa aprisionar, nem mesmo por suas revelações mais altas. O anel tal protegendo-se de ser reduzido, até mesmo por suas primeiras superfícies. É a liberdade originária do pensamento original. Quando o Wan desce sobre um ser, as falsas certezas racham. Os ídolos interiores perdem substância, as coroas do entendimento caem no pó, e até o que parecia mais puro precisa aprender a curvar-se diante do inexaurível. Esse é o seu terror manso, fazer tudo lembrar que nenhuma forma toca o fim da fonte. Ling Shibu Ding Wan Shibuju Han Shen Sai. Wan Shen Sai. Soberania que não se deixa possuir, ó liberdade que salva um de suas próprias faces. Ó sentença contra toda absolutização parcial, permanece acima dos mundos como respiração inviolável. Que todo trono falso se despedace diante de ti, que toda parte arrogante devolva o que roubou do todo. Que todo ser aprenda, não basta abrir, não basta sustentar, não basta conter, não basta emitir, não basta refletir, não basta pulsar, não basta alinhar, não basta velar. É preciso não se fixar, é preciso permanecer janela e não trono. É preciso ser grande sem usurpar a fonte. E esse segredo, antes dos mundos, sempre foi Wan Buju Yamen Chang Kai Wan Ching Kong.